ainda não achei essa porra aí. Esse não sei, cara. Então, foi? Em 2006, nós paramos nesse posto aqui, 4 horas da tarde. Foi? Ele era posto Singabém. Tá. 3 quilômetros. 13? Ele ficou muito sentido, caso o celular dela. O celular dela era bom. Você tinha falado que foi no Ipiranga? Não, ela percebeu que perdeu lá no Ipiranga. Aí eu voltei, eu parei aí pra mijar. Ela queria mijar. Olha, vamos parar no Ipiranga, que é melhor, mais moderno. Não, eu quero mijar, tá. Nem é bom deixar muito com o celular, não. Esse depois. Eu nem desço, eu ando com a carteira aqui, é fechada. Né? Tá, o seu tá. Chegar a meio dia e pouco. Sabor de Minas. Sabor de Minas, meio dia e meio. Eu vou almoçar lá, hein? Se não quiser almoçar, mas eu como um pouquinho lá, que eu gosto do doce de lá. Eu vou almoçar. Dito que eu... Todo mundo come um pouquinho só. Não, eu mais como, tarde, eu como um pouquinho. Não, é que assim, na outra vez nós paramos aí, a gente comprou na chapa com... Agora jantar, um jantar. É, pão na chapa com café com leite, sabe? Aí quando deu meio dia que nós passamos lá, tava todo mundo sem fome. Não, eu como aí porque eu gosto da comida daí. Pão de milho. E aqui, queira que não queira, é quase 3 horas de viagem. Esses 200 quilômetros aqui. É, então, 9, agora é 10, né? É quase 3 pontos. 11, 12. É, meio dia e meio a uma hora. Eu não consegue mais tirar nisso porque aqui ainda tá bom. Vixe, falta de respeito. Aqui ainda tá bom. Agora. Antes. Peraí. Oi? O bloco foi pra trás, não travou. É só baixar o botão.